E agora vamos a notícias de Brasília, onde aliados do Palácio do Planalto, entre os quais o senador Jorge Viana do PT Acriano, conseguiram evitar a ida do senador boliviano Roger Molina e do diplomata brasileiro Eduardo Saboia à Comissão de Relações Exteriores do Senado. Para o senador Jorge Viana, essa é uma questão de Estado. A tática do governo brasileiro era evitar o agravamento da crise política interna e conseguiu. Com a participação do senador Jorge Viana, velho conhecido do senador boliviano Roger Pinto Molina, que fugiu da Embaixada do Brasil em La Paz, o parlamentar e o diplomata Eduardo Saboia, responsável pela fuga, foram convencidos a não prestar informações na Comissão de Relações Exteriores do Senado na última terça-feira, como estava agendada. Dessa forma, segundo o vice-presidente do Senado, se evitou que a oposição ganhasse um palanque no Congresso. Ao questionar a atuação do executivo no episódio, o próprio Molina, depois dos conselhos de Viana, admitiu que a presença dele na comissão seria um desastre. O senador Petista alertou ainda sobre os perigos de uma exposição pública dos dois envolvidos na fuga. Ao comentar na tribuna do Senado a ausência dos dois convidados da Comissão de Relações Exteriores, Jorge Viana justificou que essa é uma questão de Estado. Não uma disputa entre governo e oposição e se solidarizou com os familiares de Molina que vivem no Acre. Agora é hora de ter serenidade. O, Roger, o senador Roja não pode agora falar e ficar né, entrando em, em enfrentamento político porque ele está exilado aqui no Brasil. O asilo dado a ele é, pelo governo... Também estabelece algumas regras, é um asilo do ponto de vista humanitário, por ele se sentir perseguido na Bolívia e estar tá em conflito com o governo boliviano, que tem relações com o Brasil. Então, a situação não é fácil, mas acho que nós temos que ajudar para que, depois da queda do próprio ministro, para que se, se tenha ah, o, o diplomata Eduardo Saboia, possa seguir com sua carreira e o senador Roja possa ter a, as garantias, a sua família, a sua vida. E, ao mesmo tempo, a gente não piorar a relação de amizade entre Brasil e Bolívia.